Eu tô com 1.800.000, mano, na coisa aqui. Eu tô com 1.800.000 na contagem aqui. Era pra estar com 1.000.000. Ah, podia. Ih, viado, foi mal. O maluco tá mijando aqui. Não, mijando não. Pega ele. Tem como voltar lá e pegar mais coisa? Lá fora tem coisa pra caramba ainda. Porra, brabo. Então vamos pegar mais, pô. Se dá pra pegar mais. Se dá pra pegar mais, vamos pegar mais, pô. Tá de boa aqui. Pega o de branco, pega o de branco. Tem outro lá atrás. Doideira, hein, família? Ele solta um, mas às vezes ele solta um, só o helicóptero dele, só ele me seguindo. Caralho, velho, mó atenção pra fugir dessa porra, velho. Nossa, uma florestona viva. Posso matar ele? Tá na mira dele? Tô. Calma aí, espera aí que eu vou dormir. Agora ele saiu. Agora ele tá indo lá pra trás.
Posso matar ele? Tô na mira. Posso matar? Boa. Caralho, família, aí. Brabo. A mala tá cheia. Não tem dinheiro. A tua mala tá cheia? A minha mala. Ué, mas eu perdi dinheiro, tá ligado? Mas tá verde. Mas chega perto lá da parada. Tem que dar. Mala nada. Tá cheia. É. Sua mala está cheia, você não pode ir. Mas porra, tipo assim, se a gente perdeu dinheiro, eu devia poder encher mais pouco, tá ligado? Bora ralar? Não, helicóptero já, ó. Aí. Posso dar um. Ah, ia dar uma. Ia dar só uma bala no corpo daquele maluco ali. Tem dois ali, ó. Bora ralar, pô. Dá pra fazer uma graça ali, dá pra fazer uma graça ali. Mas tem civil ali, eu acho, entendeu? É, tem gente ali que não tá no radar, tá ligado? Eu acho que é civil. Acho que tem mais de dois ali. É, os caras que são guarda estão aqui, ó. Caralho, onde eu subi aqui? Bora ralar, pô, tem como ralar daqui. Aqui, eu tô na mira de um cara aqui, posso matar? Não, mas tem que tomar cuidado. Pronto, matei e ninguém viu. Só pode pegar o barco, ele vem aqui pro céu. Tem um maluco lá na puta que pariu, será que eu consigo matar ele? Caralho, não consigo nem mirar, viado. Pô, maluco. Pede. Ó, ó. Não tem como ralar pelo mar aqui atrás, não? Tá vendo lá na ponta lá os dois lá? Tô. Vai, pega o. De branco, de branco, de branco, pega o de branco. Tá, 3. 2, 3, vai. Aí, pode matar o barco. Ah, mano, brabo. Bora, caralho. Aí, saímos com finesse, viado. Porra, puta que pariu. Seus otários. Aí, essa porra foi igual o assalto aqui na. Lá em Criciúma. Como é que é o nome da cidade? Criciúma. É.